Pronto, vem, papai, vem. Papai, te amo. Pronto. Pronto, papai, te amo, filho. Beijo, papai. Pronto, pronto, pronto. Beijo. Beijo, pronto. Pronto, né? Pronto. Ainda sou nojento, papai, eu. Olha. Eu sou ruim, que eu sou neném. Eu tô com ciúme do meu papai, que não me deixa sozinho de noite. Te amo, meu filho. Papai, te amo. Beijinho. Beijinho, papai.